7:08. Agora vamos falar da discussão no estado de São Paulo sobre a distribuição gratuita de água filtrada a clientes em bares e restaurantes também. Mara de Jaimo, bom dia. Bom dia, Ana, Silvânia. Bom dia a todos os ouvintes. Pois é, Ana. Então, um projeto de lei foi aprovado na Assembleia Legislativa de São Paulo, justamente obrigando bares, restaurantes, padarias e estabelecimentos similares a fornecer água filtrada de graça para os clientes. Isso reabre uma discussão que está parada no Supremo Tribunal Federal. Esse texto também exige que a informação sobre essa gratuidade seja colocada no cardápio. Uma lei bem parecida com essa foi sancionada em 2020 na capital paulista pelo então prefeito Bruno Covas. Na prática, a regra entrou em vigor em setembro de 2021 e foi suspensa em menos de um ano. Isso porque a Confederação Nacional de Turismo, que representa os estabelecimentos, entrou na justiça e conseguiu revogar a medida. O Tribunal de Justiça de São Paulo entendeu que a obrigatoriedade era inconstitucional e suspendeu a lei. A Prefeitura de São Paulo recorreu da decisão e, desde fevereiro, o processo está na mesa do ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin. Agora, a discussão volta à tona com esse projeto da Alesp, que ainda precisa ser sancionado pelo governador. Para o autor da proposta, o deputado Átila Jacomucci, do Solidariedade, o momento agora é diferente para o setor com o pós-pandemia, então ele acredita que o projeto vai ser sancionado e depois seguido por outros estados. Eu não vejo nenhum impedimento, né, que o governador Tarcísio de Freitas sancione esse projeto de lei para que todos os bares, restaurantes, né, ofereçam a chamada água da casa para os seus clientes. Até porque a água é um bem universal, é direito, né? E eu quero também que o sindicato, também de bares, restaurantes, entendam que aquele momento de pandemia foi um momento agora é outro. Mas os bares e restaurantes mais uma vez se colocam contra a proposta. O vice-presidente da Abrazel São Paulo, Leonel Paim, que é a associação que representa o setor, diz que o problema é a obrigatoriedade, já que os estabelecimentos já costumam fornecer água de graça quando o cliente solicita. Os bares e restaurantes, já há muitos anos, quando os clientes solicitam a água da casa, sempre foram atendidos, embora existam custos indiretos que poderiam ser agregados ao cardápio. Além do custo da água, higienização e quebra de copos, custo e manutenção de filtro, sem falar da mão de obra. E sentimos que mais uma vez o Estado está nos colocando uma imposição de oferecer um produto com uma qualidade que muitas vezes não serve à população. A proposta ainda não chegou nas mãos do governador Tarcísio de Freitas para a sanção, Anne Silvani. Vamos acompanhar para ver como é que essa história vai ficar. Obrigada aqui a Mayra de Jaimo, Bandeirantes 7:11. Daqui a pouco em primeiro